mas nós estamos aí na batalha, lutando pela vacina, lutando pela emergencial, auxílio emergencial, e querendo também fora Bolsonaro, porque não é possível, né, que um presidente não se preocupe com a situação do povo, que as pessoas estão morrendo e ele fazendo piada, dizendo que é uma gripezinha, chamando as pessoas de maricas, né? Então, isso é uma irresponsabilidade muito grande. Enquanto isso, o povo morre. A vacinação está a conta-gotas. Eu estou com medo. Nós estamos com medo, né, de ser contaminadas e não resistir. Os hospitais lotados, os leitos, até para o sepultamento tá tendo que ter fila para sepultar pessoas, corpos. Então, nós estamos numa situação de calamidade, né, que nunca pensamos em viver esse momento desesperador.